E aí, Bladers, como vocês podem ver, hoje nós temos um unboxing mais que especial, mais uma vez. É uma Beyblade daquelas que fizeram parte um pouco da infância e tal, mas uma versão um pouco reformulada. Isso porque a Takara Tomy nos presenteou com esta maravilhosa Dranzer. Se você ver bem, ela é original da Takara Tomy. É um tipo de equilíbrio. Gira para a direita, é do sistema Burst. Também, em comemoração aos 15 anos de aniversário, os 15 anos do primeiro anime, vendido apenas nas lojas oficiais licenciadas da WBBA, essa é a reconstituição, é a versão Burst da Dranzer que nós conhecemos na primeira série de Beyblade. Essa é a caixa, como você pode ver, tem a Dranzer bem legal ali. Aqui em cima tem a Drigger, que foi lançada no Random Booster Volume 4. Aqui embaixo nós temos uma cara conhecida. Que caixa incrível. Essa cara conhecida é o Kai. Lembram dele? Fantástico. Do lado, mostrando as partes, como vocês já sabem. Do outro lado, contando um pouquinho, né, que essa Beyblade foi originalmente lançada em 2001. Eles refizeram agora para o sistema Burst. Atrás algum resumo das partes, e o interessante é pontuar que tem duas letras, DZ, Dranzer. Tá aí um sistema novo de nomenclaturas, hein? Spread é o disc, trans é o driver. Tem uma sugestão de combo aqui. É a Dranzer Polish Hold. É estranho, mas tudo bem. E é isso, vamos abrir a caixa. Aqui está a Beyblade já com os adesivos, não foi muito fácil colar, mas vamos dar uma olhadinha. Primeiro nós temos o Driver. O Driver é o Trans, e ele tem uma característica muito especial, além de vir nesse azul característico da Dranzer. Ele tem dois modos, por isso é uma Beyblade de equilíbrio. Primeiro modo, você pode ver, é uma pontinha flat para ataque, né? Ponta plana para ataque. Mas se você girar aqui, a pontinha vai sair e você vai ter uma ponta um pouquinho fina para resistência. Legal, né? Depois nós temos o disc, que é o spread, que é um disc de resistência também, né? Um pouquinho. Ele tem o peso todo bem distribuído para as bordas para que a Beyblade tenha mais resistência. Excelente disc. E claro, o layer Dranzer. Dranzer S ou Dranzer Spiral. Lindo, maravilhoso esse layer. Muito fiel ao original, inclusive. Um pouquinho menor, é claro, para caber no sistema Burst. E os dentinhos são bem mais ou menos. Mas é isso aí. Dranzer S está entre nós. Para montar, muito simples, recomendo que pegue o primeiro layer, que encaixe aqui, o disc, e depois o driver. Tá aí. Essa é a Dranzer S Spread Trans. Assim como a Drigger, eu acho legal que uma pequena comparação com a clássica, né? Então essa aqui é a versão Burst, e essa aqui é a versão clássica. A versão clássica parece que tem adesivos um pouco mais vivos, porque a versão Burst os adesivos são um pouquinho transparentes, então o azul de trás vaza um pouco, né? Você pode ver também que a clássica é um pouco maior, né? Aqui ela é um pouco mais larga. Em compensação, ela é mais fina. Então a chance de quebrar é muito maior. Mas na base, nós temos a mesma mecânica. Então, como eu falei, trans, você gira aqui, você tem uma ponta afiada, né? Uma ponta para resistência, e gira de novo, você tem uma ponta para ataque. Já a clássica segue o mesmo padrão. A blade base dela tem o ataque, e você pressiona e gira, e você tem a ponta fina, né, para resistência. Muito legal, muito bacana o que eles fizeram com a Dranzer nessa geração. Bom, fazer um testezinho de giro, é claro.